Olá, segundo ano! Já estava com saudade de vocês, então vamos lá. Olha só, hoje nossa aula está bem legal, bem especial. Nossa aula de matemática e ciências da natureza, e o nosso tema é Explorando o Calendário. Pró, eu já sei o que é calendário. Bom, o calendário, né, é um instrumento que nós utilizamos para medir o tempo. E nós temos contato com o calendário desde pequenininhos, né? Inclusive nas turmas de educação infantil, do fundamental também, mas desde a educação infantil é muito comum a gente ver lá os calendários na parede, os calendários bem coloridos. Então, olha lá, eu trouxe um calendário aqui também para vocês do mês que nós estamos, que é o mês de setembro. E hoje nós vamos, né, falar um pouquinho, analisar o calendário. Então vamos lá iniciar a nossa aula. Você já conhece o calendário? Então, como foi que surgiu o calendário? O calendário surgiu há mais de 2.000 anos e tem como função organizar o tempo, o ano, né? Em ano, organizar o tempo em ano, dias, meses. E no calendário também vêm descritos os feriados e alguns também trazem, né, as fases da lua. Então, vamos analisar esse calendário aqui. Esse é o calendário anual. O que é anual, Pro? Ele tem, olha, todos os meses do ano. É um calendário de 2021. E o mês que nós estamos, olha lá, é o mês de setembro, certo? Então, esse calendário aqui, ele está organizando todo o mês de setembro. Então, o que é que acontece? Nesse calendário, né, pessoal, ele vem descrito o ano. Então, olha lá, informações importantes do calendário. Olha lá, o ano, que nesse caso aqui é o ano de 2021. Os meses, vem aqui os dias, ó. Olha lá, a gente vai analisar mais para frente de novo, os dias, as semanas, certo? E também vem aí descritos quais são os feriados que temos nesse mês. Alguns trazem as fases da lua. Nós sabemos que a lua, né, tem quatro fases, então alguns trazem quando é que começa, quando é que termina determinada fase da lua. E alguns calendários também trazem algumas datas comemorativas. Não são feriados, mas está comemorando alguma coisa nessa data. Então vamos lá? Vamos dar prosseguimento. Olha lá. Sobre os meses do calendário. O que é que nós temos que saber aí dos meses do calendário? Então, o calendário, ele tem 12 meses, ó. Para quem tem dúvida, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, o calendário tem 12 meses. E quais são esses meses pró do calendário? Então, vamos lá, ó. Olha aqui os nomes: janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, que é o mês que nós estamos, outubro, novembro e dezembro. Então, esses são os meses, né, do nosso calendário, tá bom? Olha lá, no calendário existem meses de 30, 31 dias e o mês de fevereiro com 28 dias. A cada 4 anos, o mês de fevereiro tem 29 dias. Então, olha lá que informação importante. Então, se nós olharmos um calendário, né, nós vamos ver que existem meses que têm 30 dias, existem meses que têm 31 dias. E o mês de fevereiro, que é um mês especial, é um mês um pouco mais curto, ele só tem 28 dias.
A cada 4 anos, o mês de fevereiro tem 29 dias, certo? Porque acontece isso, que tem ano que o mês de fevereiro tem 28 dias, tem ano que o mês de fevereiro tem 29 dias, né? A cada 4 anos. É um conteúdo que vocês vão ver um pouquinho mais para frente, mas é por causa dos movimentos, né? Que a Terra faz, tá bom? Mas o que vocês precisam saber agora é que o mês de fevereiro tem 28 dias e a cada 4 anos, 29 dias. Olha lá. E quais são os meses que tem 31 dias? Olha lá. É o mês de janeiro, certo? Janeiro tem 31 dias. Março, maio, julho, agosto, outubro e dezembro. Então, todos esses meses têm 31 dias. Já os meses de 30 dias são abril, junho, setembro e novembro. O mês de fevereiro, como nós já vimos, tem 28 dias e a cada 4 anos tem 29 dias. Agora, vocês sabiam que os meses também podem ser identificados pelos números, por números, porque eles seguem uma sequência lógica de números, certo? Então, por exemplo, olha lá, o primeiro mês do ano é o mês de janeiro. Então, janeiro é o mês 1. E aí nós vamos lá na sequência. Lembra a sequência dos números que nós já vimos? 1, 2. Então, é uma sequência de 1 até 12. Certo? Então, janeiro é o número 1, é o mês 1. Fevereiro, 2. Março, 3. Abril, 4. Maio, 5. Junho, 6. Julho, 7. Agosto, 8. Setembro, 9. Outubro, 10. Novembro, 11. E dezembro, 12. Certo? Geralmente, falando de semanas, geralmente os meses têm 4 semanas. Por que geralmente, pró? Porque pode acontecer de passar um pouquinho, né? 4 semanas e 2 dias, 4 semanas e 3 dias, certo? Pode acontecer de passar mais alguns dias após as 4 semanas. Mas geralmente o mês tem 4 semanas. E agora nós vamos falar, olha só, é o calendário do mês que nós estamos. E o mês que nós estamos é o mês de setembro, certo? Então nós já vimos que o mês de setembro é o mês 9. Olha lá, ele tem, ó, 30 dias, certo? E aí, quando nós analisamos aqui o calendário, nós vamos ver que, por exemplo, aqui, ó, na data 7, 7 aqui, dia, aí aqui a gente consegue ver quais são os dias da semana. Olha lá, 7. Qual é o dia que caiu aí a data 7? Olha lá, é uma quarta. No calendário traz esses dias também, olha lá. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. O 7 tá pintadinho de amarelo aqui, né? E ele tá vermelhinho. O pró, por que é que ele tá pintadinho ali de amarelo? É porque, olha lá, ele é um dia de feriado. Então, ó, nós temos um feriado que é um feriado nacional. O que é que isso significa, pró? Significa que é feriado em todo o Brasil. É o feriado da independência do Brasil, certo? Que comemora o dia, né, que o imperador, né, o então imperador do Brasil, Dom Pedro I, proclamou a independência. Dia 18, olha lá, temos um feriado municipal. O que é feriado municipal? É um feriado que só tem na cidade, certo? Não é no Brasil todo. É um feriado da cidade que comemora a emancipação política
de Feira de Santana. Então, é o feriado municipal. E nós temos ali também duas datas comemorativas, certo? Não é feriado, mas é data comemorativa. Dia 21, que é, olha lá, que vai ser um dia de quarta, é o dia da árvore. E dia 22, olha lá, que é o dia de quinta, é o início da primavera. E agora, nós vamos pensar aqui um pouquinho, tá bom? É um probleminha para o segundo ano me ajudar aí a responder, que eu sei que o segundo ano vai conseguir com certeza. Camila é aluna do segundo ano. No dia 28 de setembro, ela fará 9 anos. Partindo da data de hoje, quantos dias faltam até chegar o aniversário de Camila? Pró, e como é que eu vou saber, né, fazer essa continha, pró? Como é que eu vou descobrir? A gente pode ir marcando no próprio calendário certos dias, começando da data de hoje, e chegar lá até o dia 28. Então, como é que eu vou fazer, pró? Deixa pró mostrar. Então, olha só, hoje é dia 16 de setembro. Então, nós podemos ir marcando no próprio calendário lá, ó, 17. Então, a gente não vai contar hoje, a gente conta do próximo dia, ó, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 e 28, que é o dia do aniversário dela. E aí nós vamos pegar essas datas e escrever aqui, ó. A gente não começou lá do dia 17, então, ó. 17, 18, 19, 20, e aí vai. Agora vamos contar quantos dias tem ali? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, tá faltando quantos dias para o aniversário de Camila? 12 dias, não é verdade? Olha lá, outra estratégia, ó. E marcando no calendário, ó. E aí, nós vamos marcando. Olha como a prof fez. Você pode ir marcando e aí depois, ó, quando chegar lá no 28, você para. Olha lá. E aí, ó, você conta, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha lá. Então, estão faltando 12 dias, né, contando da data de hoje, para o aniversário de Camila, é o dia que ela vai fazer 9 anos. Olha lá, outro probleminha que eu tenho certeza que o segundo ano vai me ajudar aí. Calendário do mês de setembro de novo. Rafael é aluno do segundo ano e preencheu o calendário do mês de setembro de 2021. Então, foi Rafael que preencheu aqui. Ao realizar a correção, a Pró percebeu alguns equívocos, ou seja, teve datas aí que ele se atrapalhou, colocou data no lugar errado. Então, vamos identificar esses equívocos primeiro? Vamos lá, como é que a gente vai fazer, Pró? Então, a gente precisa contar aí esses dias. Nós sabemos, né, que o mês de setembro é um mês de 30 dias, certo? Então, nós vamos ter que contar e olhar tudo direitinho do 1 até o 30. Então, vamos lá. Olha a setinha aqui para ajudar, ó. Então, aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Então, até aqui tá tudo certinho. Vamos lá? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, olha lá, tudo certinho. Agora vamos lá. Depois do 11 vem o 12. Oh, e esse número aqui, segundo ano, é 12? Olha lá,
O equívoco de Rafael, ó, eram 12. Que número é esse aqui? Muito bem, ó, é o 14. Então, esse número está no lugar errado, certo? Então, vamos lá. A gente vai dar continuidade para ver se tem mais algum equívoco e depois a gente faz a correção, tá bom? Vamos ajudar Rafael. Olha lá, então, o 12, né, que tem um 14 no lugar. 13, o 13 está certo. Aí depois do 13 vem o 14. Olha o número que Rafael colocou lá. Esse número é o 14. Que número é esse aqui, segundo ano? É o 18. Então, olha lá, Rafael aqui se atrapalhou, se equivocou. Ele colocou o 18 no lugar do 14, certo? Então, vamos lá, ó. 15, 16. 17, 18. Olha o que Rafael fez aqui. Ele colocou o número 31 no lugar do 18. Vamos dar continuidade para ver se tem mais algum equívoco. Então, 18 aqui, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30. O mês de setembro vai até 30, lembram? Mas e aí, esse número aí é 30, segundo ano, que ele colocou aí na última casinha. Será que esse número é o 30? Não, esse número é o 32. E aí, nós já vimos então que ele trocou aqui, no lugar do 12, ele botou 14. No lugar do 14, ele botou 18. No lugar do 18, ele botou 31. E no lugar do 30, ele colocou 32. E ó, não existe mês com 32 dias, tá bom? Então, ó, circulamos aí, ó. Olha os equívocos. Circulamos, ó, de novo. Circulamos o 14 aqui, porque seria o 12, né? Circulamos o 18, porque seria o 14. Circulamos o 31, porque seria o 18. Circulamos o 32, porque seria 30. Agora, nós vamos fazer a correção, certo? Vamos ajudar aí a prova de Rafael a corrigir esses equívocos, né? Então, nós já vimos que o 14 aqui está errado, porque seria o 12. Então, vamos colocar o 12 no lugar. Olha lá. Pronto, colocamos o 12. Olha lá a sequência: 11, 12, 13. Agora, olha lá, o 18 também está no lugar errado, porque seria ali o número 14. Vamos colocar o 14? Pronto, olha lá: 14, 15, 16, 17, 18. O 31 ali está no lugar do 18. Então, vamos corrigir, ó. 18. E qual foi o outro número mesmo, segundo ano? Quem lembra? Foi o 32, que aqui seria o 30, né? Então vamos lá. Pronto, corrigimos aí o calendário que Rafael preencheu. Ajudamos aí a prova de Rafael, certo? Então olha lá a sequência agora certinho, uma sequência do 1 ao 30, tá bom? Agora, olha lá, mais um probleminha. Nossas aulas no ano letivo de 2021 começaram dia 23 de agosto de 2021 e encerrarão no dia 31 de janeiro de 2022. Quantos meses ficaremos em aula? Então, vamos lá. Eu tenho aqui o calendário de 2021. Certo? E aí nós vamos contar os meses de 2021 e depois nós vamos contar mais um mês, que é janeiro de 2022. Certo? Então vamos lá, deixar para mostrar. Olha só. As aulas começaram no mês de agosto. Então, nós começamos sempre a contar do próximo mês, que é quando completou um mês, certo? Então, olha lá, contamos aqui a partir do mês de setembro. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Só que aqui é dezembro de 2020. As aulas vão até janeiro de 2021. Até aqui temos 4 meses,
certo? Mas como a gente vai colocar mais um mês, que é janeiro de 2022, 4 mais 1 é igual a 5. Então, vamos ver aqui. Olha lá, a prolistou aqui para vocês. Ó. Então, é setembro, outubro, novembro e dezembro. Esses meses são os meses de 2021. E nós temos mais um mês de aula lá em 2022, que é o mês de janeiro. Então, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5. Então, teremos 5 meses aí de aula. Olha lá, mais um probleminha para o segundo ano. Antônio faz aniversário no mês de fevereiro de 2022. Olha lá, agora a Pro já trouxe um calendário do mês de fevereiro de 2022. Então, Antônio faz aniversário no mês de fevereiro, que é o mês número 2 aqui, ó. Ele fará a entrega dos convites um mês antes. Em qual data, em qual mês ele fará a entrega desses convites? Então, olha lá, ele faz aniversário aqui no mês de fevereiro. Vamos olhar para o calendário. E aí ele vai entregar os convites aos convidados dele um mês antes. Então, quem é o mês que vem antes de fevereiro? Olha lá no calendário, ó. Quem vem antes, um mês antes, ó, é o mês de janeiro. Então, vamos ver? É o mês de janeiro, só é você voltar um mês, ó. Lembram lá no jogo da trilha que a Pro falou que em alguns casos a gente precisava voltar uma casa? Quando a gente joga o dado, a gente avança para frente, mas pode ser que você caia em uma casa que fale volte duas casas, volte três casas. Então, olha aqui, nesse caso, como ele fala que o convite vai ser entregue um mês antes, a gente precisa voltar um mês. E aí, a gente cai no mês de janeiro, certo? Olha lá, mais um desafio, mais um probleminha aí para o segundo ano. Antônio faz aniversário no mês de fevereiro de 2022. Ó, a gente vai continuar com a história do aniversário de Antônio, certo? Então, ele faz aniversário em fevereiro de 2022. Sua mãe encomendou sua roupa 2 meses antes. Em que mês a mãe de Antônio alugou a roupa da festa? Então, o aniversário dele é em fevereiro de 2022 e a mãe dele, com 2 meses de antecedência, alugou, né, a roupa da festa. Então, ele quer saber se alugou 2 meses antes, em qual mês foi pro que ela alugou essa roupa. Então, vamos lá. Esse é o mês de fevereiro. Então, nós temos que voltar, né? Voltar 2 meses. Voltando um mês, tem o mês de janeiro de 2022. E se eu voltar mais um mês? Então, vamos ver? Eu vou para dezembro de 2021. Olha lá, o ano sempre termina onde? Pro no mês de dezembro. Quando acaba o mês de dezembro, nós vamos para o mês de janeiro do ano seguinte, certo? Então, olha lá, eu volto janeiro de 2022 e dezembro de 2021, certo? Então, a roupa foi alugada, olha lá, em dezembro de 2021. Agora, olha lá, a Pro tem alguns lembretes importantes para o segundo ano. Existem alguns termos que nós utilizamos para marcar o tempo. Esses termos são utilizados para marcar um tempo que é coletivo. Como assim, Pro? Um grupo de tempo, um grupo de anos. Então, por exemplo, a palavrinha biênio, olha lá, significa 2 anos, tá bom? Então, se eu falar assim, ó, tem um biênio que eu estudo nessa escola. Então, eu estudo nessa escola há 2 anos. Olha lá, outro termo, ó, quinquênio. O termo quinquênio significa, olha lá,
anos. Década. Década significa 10 anos. Década já é um pouco mais fácil, né? Porque parece muito. Década, 10. Então, década, 10 anos. Centenário, que significa 100 anos. Olha lá. Também é mais fácil, né? Porque olha lá, 100, centenário, são muito parecidos. E milênio, milênio também é fácil, porque, ó, 1.000 anos. Então, milênio, 1.000. Então, é mais fácil, né? Para a gente estar lembrando. Então, vamos retomar? Biênio, 2 anos. Quinquênio, 5 anos. Década, 10 anos. Centenário, 100 anos. E milênio, 1.000 anos. Então, vamos ver? Olha lá. Um probleminha aí para a gente utilizar esses termos, ó. No ano de 2008, foi comemorado o centenário da imigração japonesa no Brasil. Ou seja, no ano de 2008, pessoal, estávamos comemorando o centenário, né, da imigração japonesa. O que é isso, pró? Imigração é quando os japoneses vieram para o Brasil, certo? E os japoneses, tem até, olha aqui a imagem, né, de uma moça que é japonesa. Os japoneses, né, são um povo que eles são importantíssimos no nosso na nossa formação cultural, certo? Então, alguns hábitos, né, que nós temos da culinária, a gente também herdou aí dos japoneses, como por exemplo nós comemos, né, muita comida japonesa, yakisoba. Eles comem muito fruto do mar, nós também comemos muito fruto do mar. Então, os japoneses são importantíssimos, tá, na nossa formação cultural. Então, olha lá. E no ano de 2008 completou um centenário, né, que eles vieram para o Brasil. Então, quantos anos completaram em 2008 que os japoneses vieram para o Brasil? Então, olha lá. Eu só tenho que lembrar o quê? Um centenário vale quantos anos aí? Quero ver se o segundo ano vai lembrar. Olha lá, um centenário vale 100 anos. Ó, um centenário vale 100 anos. Lembram que a Pro até deu a dica que o som é bem parecido, ó? Centenário, 100. Então, ó, por essa dica vocês conseguem lembrar. Então, um centenário, 100 anos. Então, completou 100 anos, né, da imigração japonesa no Brasil. Olha lá, outro probleminha. Hoje é aniversário de Marina. Olha lá, Marina, com os coleguinhas, comemorando lá o aniversário dela. Ela completou uma década de vida. Quantos anos Marina completou? Então, lá no aniversário dela, com esse bolo bonito, ela está completando uma década de vida. Quantos anos Marina completou? Segundo ano. Uma década, olha lá a dica. Uma década é igual a 10 anos. A Pro também já deu essa dica, ó. Década, 10, tem um som bem parecido, né? É igual centenário, centenário, 100, década, 10. Então, ela estava completando 10 anos. E agora, a Pro está trazendo uma curiosidade para vocês. Vocês sabiam que é possível ver se o mês tem 30 ou 31 dias usando a mão? Então, olha lá. Os povos mais antigos, eles faziam isso, né, para saber se o mês tinha 30 ou 31 dias. Hoje, nós podemos olhar no calendário. Então, eu quero saber se o mês, eu estou com dúvida, Pro. A senhora falou, mas eu esqueci. Agora, eu preciso saber rapidinho se o mês de outubro tem 30 ou 31 dias. Como é que eu vou fazer? Então, hoje nós vamos lá no calendário, que tem calendário até no celular, né? E olhamos. Mas antes, quando nós não tínhamos o calendário organizado dessa maneira que temos hoje, como era que as pessoas faziam? Então, ela fechava as mãos, olha lá,
Acompanha aqui com a prova vai mostrando com a seta para ficar mais fácil. Então, olha lá, nossa mão tem ali, quando nós fechamos, temos o ossinho aqui no dedo e temos essa parte aqui que é mais funda, que é o buraquinho. Então, se o mês caísse no ossinho, tem 30 dias. E se caísse no buraquinho, tem 30 dias. E o mês de fevereiro também ficava aqui, né? Porque ele não tem 31 dias. Então, janeiro, olha lá. Janeiro é um mês que caiu no ossinho. Então, tem 31 dias. Fevereiro não caiu no ossinho, caiu aqui no buraco, na parte mais funda. Mas nós sabemos que fevereiro não tem 30 dias. Ele tem 28, ou no, de 4 em 4 anos, 29, tá bom? Mas, de qualquer maneira, ele é representado aqui. Aí, agora, olha lá, março. Caiu no ossinho, 31 dias. Abril, caiu aqui na parte mais funda, né? Abril, então, 30 dias. Maio, olha lá, maio, 31, porque caiu no ossinho. Junho, já não caiu no ossinho, caiu aqui, ó, na parte funda, então tem 30. Julho, e uma curiosidade, ó, julho e agosto são 2 meses que são ali juntinhos no calendário, e os dois têm 31 dias. Então, os dois vão ficar aqui, ó, no ossinho. Aí, depois de agosto, vem setembro. Setembro também tem 30 dias, ó. Caiu no buraquinho. Outubro tem 31 dias, caiu no ossinho. Novembro, 30 dias, caiu no buraquinho. E dezembro, 31 dias, caiu no ossinho. Então, era assim que as pessoas, né, os povos mais antigos, que ainda não tinham esse calendário organizado dessa maneira que nós temos hoje, sabiam se o mês tinha 30 ou 31 dias, exceto o mês de fevereiro, que nós já sabemos que tem 28 dias, ou 29 de 4 em 4 anos. Então, segundo ano, hoje nós aprendemos várias coisas muito legais, né, sobre o calendário, sobre a organização do tempo. Agora é realizar as atividades, certo? E qualquer dúvida é só anotar, lembrar de anotar, porque depois pode esquecer, né? Quando chegar na escola e perguntar, pronto, tá bom? Beijo, segundo ano, até a próxima aula. Tchau, tchau.